Tenho certeza que o Brasil inteiro, junto com vocês, fará desse evento esportivo uma marca na história mundial esportiva do nosso país e do mundo. O resultado será um Brasil vencedor. O resultado será um Brasil orgulhoso dos seus atletas e das suas atletas. Quer sair, filho? Não quer? Não.